Uma questão de, também de saúde é a questão dos moradores em situação de rua. Nós temos aí problemas com drogas, com álcool, com doenças sexualmente transmissíveis, problemas psiquiátricos e psicológicos. Como é que se aborda a questão da população de rua em Belo Horizonte? É muito interessante falar sobre esse problema, porque as pessoas têm a nítida impressão que em Belo Horizonte tem uma série de problemas que são insanáveis, insolúveis. E eu queria falar com todo mundo que está em casa, que está preocupado com a situação das pessoas em situação de rua. Essa questão tem jeito, tem solução, precisa de gestão e precisa de organização por parte da prefeitura, que não tem feito nada. São mais de 10 mil pessoas em situação de rua. São pessoas de histórias diversas. Tem gente que tem problemas com álcool, com outras drogas. Tem gente que não tem, que falta trabalho, falta emprego na cidade. Tem gente que gostaria de voltar para sua casa, mora no interior, mora em outros estados e não consegue esse retorno. A prefeitura não tem nenhum programa efetivo para isso. Criou um programa para vagas de empregos para essas pessoas na prefeitura? São cerca de 200 vagas para 10 mil pessoas. Não tem um programa para encaminhamento de quem queira ir para fazer um tratamento de álcool e outras drogas. A prefeitura não consegue encaminhar, não consegue mapear essas pessoas. E tem muita gente que trabalha com as pessoas em situação de rua em Belo Horizonte, muitas organizações do terceiro setor, que o que elas mais gostariam era de um trabalho em parceria, um trabalho conjunto, um trabalho em rede, para que a prefeitura organizasse isso. Então, gente, não há problema que não tenha solução. Há problema sem gestão e sem vontade de resolver. E essa é uma situação que nós vamos resolver. A gente precisa de fazer um mapeamento constante dessas pessoas. O diálogo com elas tem que ser constante. Quando eu vejo, eu estava na Lagoinha duas semanas atrás, me deparei com uma pessoa vinda da Bahia. E perguntei qual era a história dele. Ele falou assim, isso, eu vim da Bahia, eu quero voltar. Eu não tenho como voltar. Eu estou aqui preso, eu não sei como me direcionar. A gente já teve em Belo Horizonte a Central do Migrante, que reencaminhava essas pessoas para casa. A gente tem muita gente, eu conversei com uma outra senhora, que era professora de inglês, uma pessoa que nitidamente não estava sob uso de qualquer substância, queria trabalhar. Mas a prefeitura não tem o programa devido de encaminhamento dessas pessoas. E quando essas pessoas têm um programa de, uma oportunidade de vaga de emprego, elas têm que ter onde tomar um banho, estarem apresentáveis. Tem que ter oportunidade de moradia, prédios e mais prédios vazios, se a prefeitura ofertar moradia devida para quem queira trabalhar, queira ter uma mudança de trajetória. Essa mudança de trajetória que nós vamos oferecer, porque a gente tem uma preocupação com quem está nas ruas. Agora, nós temos que ter uma preocupação também com quem mora nos bairros que estão cheios de pessoas em situação de rua e tem efeito sobre eles também, gente. Assim, a gente tem que reconhecer isso. São bairros cujos imóveis perdem valor a cada dia, cuja situação de insegurança é permanente. As pessoas não se sentem seguras quando a cidade está tão desorganizada, quando a gente vê tanta gente nas ruas. A gente precisa de resolver isso para todos os belo-horizontinos, para os que estão nas ruas e para os que estão fora delas.